Olá, meus amigos e amigas, estamos aqui de volta. Hoje eu quero te dar uma dica de como você aumenta uma calça de malha que está muito apertada, arrochada assim no corpo, né? Então, a cliente chegou aqui com essa calça. Ai, eu gostei tanto dessa calça, eu quero aumentá-la. Aí a gente foi olhar, ela está um pouquinho com defeito, tá vendo aqui, ó? A barra, até desmanchei uma já, tá vendo aqui, ó? Eu vou arrumar isso aqui. E a ideia é, ela é um pouquinho torcida também, que eu tava até falando com a cliente. Olha como que ela está cortada aqui, olha o defeito dela. Essa aqui tá dando certinho aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, na dobra? Isso tem que ter muito cuidado na hora de fazer o conserto pra roupa, pra o detalhe que você vai colocar não ficar torto. Né? Então, essa aqui eu tenho que tentar trazer ela pra cá sem torcer nada. Entendeu? Um pouquinho, ela vai dar uma diferencinha, mas não tem como ser diferente. A não ser que você faça novamente, desmanche ela toda e faça ela novamente. Né? Então, não há necessidade. É um caso que dá pra passar sem fazer isso. Né? Pro certo mesmo, é igual essa aqui de cima, ó. Vendo? E o que que eu vou fazer agora? Eu vou cortar ela fora fora. Aí o que que aconteceu? Eu preferi tirar o cos, e o cos, ela trouxe uma medida ali e a medida tá batendo com o cos, só não tá daqui para baixo, entendeu? Então o que que eu vou fazer? Eu tirei o cos e vou cortar ela fora fora aqui, ó. Tá? Você verifica aqui se as dobras estão ok, né? Se tá tudo, né, do jeito que é programado para cortar, para não cortar meia mais, meia menos, né? Então, é uma coisa que não é de você ficar enrolando muito, porque não tem como, você entendeu? Uma malha que foi, como diz ela, que foi feita tão cara, é por isso que ela é toda tortinha. Mas eu já deixo avisado para o cliente que quando ela é toda torta assim, ela vai dar um defeitinho. Não vai aparecer, mas a gente que é costureira, a gente vai ver. Para mim poder consertar esse detalhezinho aqui, eu cobraria, né? Ficaria mais caro. Né? Ela já comprou o tecido para fazer o aumento. Né? Então, ela teve que optar. Mas aí eu deixei ela tranquila. Não, mas não vai dar tanta diferença. Mas o certo mesmo, você pode sugerir para o seu cliente que você tem que consertar isso aqui, ó. Mas tem um preço. Ela ficou R$ 20 para arrumar isso aqui. Aí se eu fosse mexer nela toda, aí ia ficar mais caro do que o preço que ela pagou. Então tem coisas que eu falei para ela, vai comprar uma roupa dessa, observe, mede, para não ter dor de cabeça depois, né? Aí o que que nós vamos fazer agora? Aqui eu vou pregar, só que eu vou entrar um pouquinho aqui, ó, na lateral, tá vendo? Eu vou tirar um pouquinho aqui na lateral. Isso aqui eu vou tirar o olho mesmo, não vou medir nada, porque eu sei já o tanto mais ou menos que vai ser. Deixa eu chegar. Vou tirar de dois lados. Regula bem aqui. Agora vem. E ela vai ficar um pouquinho inclinada, tá vendo? E aqui vai abrir mais, ó. Então, o que que eu vou fazer agora? Vou lá para a máquina fazer isso aqui, terminar de cortar, né, gente? Aqui, ó. Esquecendo que você cortar e não finalizei. Corta aqui. Isso aqui você pode fazer com essa malha aqui. Ela comprou uma parecida e ela comprou só 20 centímetros, porque ela espicha assim, ó. Tá vendo? Como ela não quis comprar o buquê, fica mais caro, né? É uma malha buquê, que chama. Buquê.
Então, ela comprou só 20 centímetros. Aí não espicha tanto, mas essa aqui espicha. Não, não falou, não, não quero nem saber, eu quero que você resolva ela só, a proposta. Quero que eu resolva sem dar problema nenhum e que fique bonita, né? Mas geralmente não é bom, certo mesmo é fazer desse lado, tá vendo? Porque tá o fio também da mesma coisa. Mas a gente sempre dá um jeitinho para ficar melhor, né? Então aqui, olha, eu já vou alfinetar aqui. Deixa eu pôr pra cá. Aqui. Entendeu? Vou começar de cima para baixo. Se você quiser alinhava primeiro, para quem está iniciando, é bom. Você alinhava, experimenta, né? Se tiver a possibilidade do cliente vir para experimentar, você. Aí aqui agora eu vou lá na máquina, né? E prego as duas partes. Vou pregar a frente primeiro, né? E depois eu venho e viro do avesso e vou pregar as costas. Então eu vou lá para a máquina, faço isso, vou te mostrar aqui agora como que eu vou proceder do outro lado. Então agora, olha, eu já preguei né, passei no overlock lá, né? Aí aqui, ó, passo um pouquinho, tá vendo aqui, ó, na barra aqui. Aí eu vou dar uma paradinha aqui, para mim poder fazer a barra. Como eu tinha que ajeitar a barra, tava todo tortinho. Então, eu já vou dar uma paradinha aqui. Mesma coisa de cá. E vou pregar agora. Vou pregar a pala, né? Aqui, a de cós. Olha, veja bem como é que tá aqui, ó. Que ela tava bem aqui. Aí eu vou puxar um pouquinho, ó. Então não vai interferir em nada, não vai franzir muita coisa, não pode franzir demais, né? Ela pode ficar espichadinha assim. Aí eu vou pregar ela, vou pegar as costas aqui, ó. Etiqueta aqui, ó, tá vendo? Soltei um pouquinho aqui na hora de soltar, mas tem que arrumar lá na hora de. Aí eu vou pregar ela aqui, vou distribuir o cos. Porque eu tenho que distribuir para não ficar desigual, nem o franzido mais para lá e nem mais para cá, né? Aí você vem, prende aqui, aí você põe no meio. Vou ter que arrancar essa etiqueta, ó, porque ela tá muito próxima. Aqui eu vou marcar o meio, você pode dar um pique, aí você escolhe. Se você tiver uma canetinha branca também pode fazer. Vou pôr isso aqui na frente. Aí eu prendo aqui, costura com o meio. Aí eu venho. O elástico já está dentro, que foi colocado já, né? Já veio assim. Mas eu vou. Vendo aqui, ó. Aí o que que eu vou fazer? Depois eu vou fazer um zigue-zague nesse elástico, para ele não ficar torcendo, entendeu? Aí eu venho aqui assim, ó. Depois que eu terminar, eu venho, ó, fazendo assim, para não ficar debruçando, elástico enrolando. Então acontece isso demais. Eu sempre faço isso nas roupas dela, dessa cliente. Aí eu vou ter que arrancar essa etiqueta, porque ela tá, vai me atrapalhar a costurar aqui. Aí eu vou fazer isso. Não sei se eu vou te mostrar, se eu sigo fazendo. Acho que eu vou mostrar como que você vai costurar lá, tá? Agora. Aí eu coloquei aqui, ó, as costas aqui nas costas, né? E vou dividir o meio aqui, ó, pra me pôr aqui, ó. Meio com meio, ó. E dei um pique aqui. E aqui a mesma coisa, ó. Eu peguei, dei um pique aqui, ó, no meio. E vou colocar pra distribuir por igual, entendeu? Se você achar melhor fazer na reta, você pode fazer. É mais seguro, você não vai ter dificuldade para desmanchar o overlock. Se der alguma coisinha lá, aqui eu marquei o meio, tá vendo? O pique aqui, ó.
Dei um pique, a mesma coisa, dei um pique aqui, ó. Então, ficou 4 pontos distribuídos, para não ficar nem lá e nem cá, tá bom? Ó. Aí, a hora que eu puxar aqui, ó, dá certinho, tá? Então, vamos lá. Vou começar pelas costas aqui, ó. Tem que ver se tá distribuído por igual, ó. Começar por aqui, tiro o alfinete, como eu tava falando, aí se você achar melhor ir lá no overlock, na reta, e fazer primeiro, é bom, porque desmanchar o overlock não é fácil, tá, gente? Aí é melhor você, ó, você vem ajeitando, ajeitando com carinho que você consegue fazer, tá? Aí vem aqui, olha, tem que dar certo, não pode ficar torcido também, olha aqui, ó. Então ele tem que encaixar aqui dentro, ó. Aqui. Vou verificar como é que está ficando aqui, se não tá franzinho, tá vendo? Aí volto de novo aqui, ó. Tiro o alfinete. Sempre quando eu vou puxar, eu deixo a agulha dentro do tecido. Igual tá aqui, porque se não ficar, a hora que você puxar assim e fizer uma forcinha, ela vai sair fora. Então são detalhes que fazem diferença pro seu serviço, pra você ter produzir, né? Não ficar perdendo tempo, desmanchando. Voltar atrás é muito difícil, ficar desmanchando, né? Aqui, distribui. Tira o alfinete. Deixo sempre a agulha dentro. Aí eu venho aqui e vou finalizar, ó. Simples assim. Vou verificar junto com vocês aqui. Deixa eu atravessar. Ela fica pesada depois que coloca o pose. Ver como é que ela vai ficar. Aqui. Isso aqui não tem jeito, tem que ficar dessa maneira. Mas ela que vestir, ó. Nossa, quando ela vestir, vai ficar desse jeito, ó. Na frente a mesma coisa. Tá vendo aqui, ó? É, então ficou bonito, né? Não ficou. Porque a emenda aqui ia ficar muito feia. Então, assim ficou distribuída. Eu vou fazer a barra na galoneira. Aí me perguntam assim, se certo tipo de malha, vocês podem. Se pode costurar na máquina Singer, naquela doméstica? Pode, desde que. Você regule o ponto, né? Compra aquela agulha dupla. Aí você tem que estudar o manual da máquina para ver como é que faz. Então procurar vídeos na internet que mostra como fazer essa barra. Eu tenho colegas que já postou vídeos, né, fazendo esse tipo de barra com a maquininha simples. Ou então outro caso também você pode fazer, overlockar e fazer a barra na reta. Tá? Você pode overlockar aqui e costurar bem em cima da reta. Não fica tão bonito quanto a galoneira, mas para quem não tem para começar, pode fazer, que fica legal. Tá? Eu vou fazer a barra e vou te mostrar ela finalizar. Tá bom? Aqui, ó, eu vou finalizar aqui o pregado do elástico. Aí olhei aqui se o centro tá certinho, olha. Se não tiver, tem que arrumar, tá, gente? Aí eu venho aqui, ó, e começo a fazer o zigue-zague. Vou pra lá. Venho pra cá. E vou embora, porque ele não vai enrolar. Hein? Ó, ele tá distribuído por igual. Aí se eu cheguei ele mais pra cima aqui, ó. É só para dar uma
não ficar torcendo. Aí eu vou até o fim. Aí eu vou te mostrar ali na mesa como eu vou te mostrar ele finalizado, tá? E agora, olha como que ela ficou bonita, ó. Aqui, ó, você pode puxar a ponta, mas tem que estar bem regulado, porque quando for passar no quadril, não rebentar o ponto que eu fiz aqui, ó. Tá vendo? Então a ideia é essa, tá, gente? Olha como é que ela ficou bonita. Ó. Vocês podem fazer calça de coco, calça assim, que vai dar tudo certo, tá bom? Então, até a próxima. Tchau!